Fala pessoal, tô mais aqui no vídeo. Hoje vai ser um novo vídeo de um novo jogo, que vai ser um jogo de mineração. É a primeira vez que eu trago um jogo de mineração aqui no canal. E o meu objetivo é cavar, assim, vai ter alguns mineradores e eles vão cavar alguns minérios. Aí eles vão subir naquele elevador e vão vender. E quando eles vender, eu vou ganhar dinheiro para abrir novos espaços para eles minerarem mais. Tem muita coisa, tem até um dinossauro morto. Tem muitos espaços. Tudo isso aqui pode ser liberado. Tem até a parte da lava que também pode ser liberada, eu acho. Vamos começar aqui. Já vou liberar um novo espaço. Liberei. O negócio explodiu e liberou. Agora tem um boneco aqui e eu vou clicar nele. Aí ele vai lá cavar. Ele tá cavando, pegou uma sacola cheia, botou ali na caixa. Agora o cara do elevador vai coletar as coisas que ele pegou, o carvão. E o daqui, que tem um carrinho de compras, vai coletar os carvões e vai vender aqui. Vai funcionar assim, pessoal. Aí ele vende, aí eu ganho dinheiro. Vai ser desse tipo. Vamos melhorar aqui o poço de mineração. E vamos mandar o minerador continuar trabalhando. Vamos lá, eu vou deixar ele aqui. Eu quero encher esse elevador. Meu objetivo é encher esse elevador. Eu acho que umas 100 moedas e dá pra, uns 100 carvões já dá pra encher. Tô quase chegando a 100 moedas, a 100 carvões. Tá quase chegando a 100 moedas, porque todos os carvões vão valer essa, aqui 110. O elevador vai descer. Na verdade, nem encheu a metade. Coletou e tá ali. Então eu vou usar o cara que tá com carro de compra pra ele coletar os minérios que tá ali dentro. 110 é carro, é os minérios, aí 110 moedas que vai dar. Vou evoluir mais aqui. Pronto, evoluí muito. Eu posso botar mais outro personagem, mas é com 100 moedas. É ótimo, dois personagens vão trabalhar mais rápido. Agora tá dando mais dinheiro, tá dando 32. Galera, se vocês estão gostando do vídeo, deixa um like aí pra me dar uma força. E também se inscreve no canal pra eu conseguir desbloquear todas essas áreas aqui embaixo. E talvez desbloquear até a área que é muito difícil de desbloquear, que seja lava. Então deixa like, se inscreve no canal aí, por favor, que vai me ajudar muito. Eu trago mais vídeos desse jogo e de outros também. Já tenho 128 ali naquele caixote. Tenho muitos carvões. E aqueles carvões avaliados em 160. Eu não sei se eu tenho 160 carvões. Agora eu vou mandar o elevador. Coletou tudo. Vamos lá. Agora eu mandei o cara com um carrinho e coletar os carvões. Aí ele vai vender. E quando ele vender, eu vou conseguir um dinheiro. Vou liberar aqui outra pessoa pra trabalhar também. Ah não, ela tá mandando ele trabalhar mais rápido. Isso é bom. Eu nem preciso tocar nele pra ele ficar minerando. Até que isso vai servir. Vou evoluir aqui. Que hora eu vou desbloquear a próxima área que vai ser aqui embaixo? Eu tô no primeiro andar do subsolo, assim. Primeiro andar abaixo da terra.
Vai minera, minera com essa pá. 9, só tem 5 segundos pra aquele efeito passar. Passou, agora eu tenho que esperar 5 minutos. Mas já tem 641 carvões aqui e avaliado 676 moedas. Nossa, o elevador encheu, mano. Não tem nem, não teve nem espaço pra coletar tudo. E nem sei como aquele cara tava ali dentro. Se encheu tudo. O cara com o carrinho não vai dar pra encher o carrinho todo, não, hein. Na verdade, deu, hein. Consegui muito dinheiro. Tenho que continuar evoluindo. Evoluiu mais. Assim, eu posso evoluir mais. Eu evoluí o nível 10. Eu consegui agora 2 trabalhadores e eu posso liberar um novo espaço. Só com 2.600 moedas. E é isso que eu vou fazer. Vamos liberar um novo espaço. Deixa eles minerarem muito aí. Quero umas 500 moedas aí pra eles darem uns 1.000. Espero umas 1.000 aí. Se eu quiser eu posso evoluir mais, mas deixa pra lá. Ah, não vou esperar 1.000. Isso aqui já tá bom. Vou coletar já. Coletei, encheu tudo. Vou mandar o cara com o mercado, com o carrinho. Vamos pegar de novo os carvões. Vamos lá. Coletei os carvões. Eu vou vender e vou ganhar 331 moedas. Já tem 1.559. Eu tenho 1.599 moedas. E só mais um pouco eu vou conseguir 2.600. Vai. Eu vou melhorar o cara do elevador. Coletou tudo. Nem tudo, né? Melhorar os caras aqui do elevador. Na verdade, não. Vou gastar todo o meu dinheiro. Coleta tudo. Vamos lá continuar coletando. Pessoal, isso aqui na verdade, isso aqui é uma fábrica de mineração, velho. Que é uma fábrica. É, já coletei ali, eu tenho 2.599, mas eu não posso ainda, eu tenho que ter 2.600. E eu vou ter isso aí agora. Vamos lá. Pronto, agora eu vou liberar o novo espaço. Em 3, 2, 1 e... Explodiu, liberou. O próximo poço vai ser 78.000. Vou mandar outra pessoa aqui pra ele ficar com a rapidez. Ah, não. Esse daí não tá com efeito de pressa. Tô aqui na loja. O jogo tá me mandando ali na loja. Tem isso aqui que é zero...
de reais e eu vou coletar. Eu vou conseguir duas vezes durante uma hora em todas as minas. Então os meus mineradores vão ficar com duas vezes assim mais rápidos. Na verdade, vou coletar tipo um minerador coleta 100 carvões. Aí, com efeito de duas vezes, ele vai coletar 200. Vou usar esse efeito. Você usou. Aqui é o elevador. Eu preciso de moedas. Vou coletar aqui as coisas. O elevador precisa de mais coisas para armazenar. Coleta aqui. Vai. Pronto, pessoal. Eu consegui evoluir muito aqui já.